Boa noite, está no ar o Boletim em Tempo. Uma quadrilha foi presa depois de assaltar uma empresária na zona norte da capital. Segundo a polícia, um funcionário repassou a informação aos bandidos. As vítimas são Edson de Castro Souza, de 44 anos, o filho dele, Eulesson Vale de Souza, e o irmão William Costa. Todos trabalhavam na Feira do Produtor, na zona leste. Eles voltavam para casa quando tudo aconteceu. Edson, o filho Eulesson e o irmão William chegaram aqui por volta das seis e meia da tarde. Eles estacionaram o carro bem aqui, mas um outro veículo já os aguardava ali próximo àquela esquina. Foi então que um assaltante abordou os três e empurrou seu. Edson até a porta dessa garagem. O filho ficou assustado e então bateu na porta para ver se alguém chamava. Ninguém respondeu. Foi então que Eulerson decidiu empurrar o bandido até essa rua. Mas um outro assaltante que já estava por ali chegou e atirou nas costas dos dois. Que morreram na hora. A filha de Edson conta que já tentaram assaltar o feirante no passado. Foi uma covardia, porque já era a segunda vez que vieram para assaltar o papai. Só que a primeira vez foi aí na Avenida Passar um. Depois do crime, os policiais conseguiram localizar os suspeitos. Três deles estavam em um carro. Houve perseguição até que o veículo dos bandidos caiu em um garapé. Dois foram presos e um conseguiu fugir. A polícia identificou um primo da família como mandante do crime. Diego do Vale foi preso na casa onde morava, na Zona Norte. Segundo a PM, Diego confessou que planejou o crime porque o tio possuía uma dívida de 400 reais com ele. O jovem disse aos outros bandidos que o trio estaria transportando uma quantia de 5 mil reais. Durante o velório do pai e filho, os irmãos da vítima falaram que Diego já morou na casa do tio por alguns anos. Eles contaram como a polícia conseguiu chegar até Diego. Mas, como a polícia perseguiu e abordou os ladrões, né, e aí foi quando pegaram os telefones e foram bater. E aí o policial disse que tinha alguém da família envolvido. Diego e os outros dois suspeitos foram indiciados por latrocínio e encaminhados à cadeia pública da capital. Mais um túnel foi descoberto no complexo penitenciário Anísio Jubim, na BR-174. As informações com o repórter Juscelio Paiva. Esse já foi o quinto túnel encontrado pela Secretaria de Administração Penitenciária somente este ano em presídios aqui da capital. O de ontem foi encontrado na cela 4 do Pavilhão 1 do regime fechado do Complexo Penitenciário Anísio Jobim. Para isso nós vamos conversar com o secretário da CEAP. Pedro Florencio. Como você repetiu agora é o quinto túnel e a grande vantagem é que nós temos tido capacidade de sermos proativos, de identificar essas ações e antecipar-nos para evitar efetivamente uma fuga em massa que com certeza traria é, prejuízo muito grande de toda a sociedade. E esse túnel de ontem à noite é, já foram identificados ali os presos que convivem ali são de alta periculosidade quem são eles? Bem, é, por nome eu não saberia te dizer. Ali no Compage, todos são presos condenados, logo com a periculosidade comprovada e sentenciados. Né? Já moravam 26 presos na cela, eles todos já estão é, no isolamento preventivo de 10 dias né? e vão ser levados ao DIP, porque nós não vamos é, permitir a impunidade. Eles vão ser indiciados por mais um crime, por dano ao patrimônio público, é um crime simples, mas de qualquer maneira vai trazer prejuízo na progressão de pena deles. Muito obrigado ao secretário Pedro Florencia. é que nele comentou todos os presos que estavam ali no, na cela 4 serão encaminhados aí à delegacia para prestarem esclarecimentos. Eu volto com você ao estúdio. O preço da cesta básica não para de subir, só que agora a banana e a farinha comuns na mesa do amazonense são as vilãs. A pesquisa agora demora um pouco mais. Fazer as compras no supermercado exige mais que comparação de preços. É preciso abrir mão mesmo. Antes eu ia na prateleira e olhando e colocando no carrinho. Hoje não, você vê o que está faltando na prateleira de mais necessário. É, e leva para casa. É, a cada mês os preços disparam nas prateleiras. Alguns itens estão bem mais caros. Em fevereiro, o consumidor precisou pagar um pouco mais para levar itens básicos para casa. A cesta básica de Manaus agora é a terceira mais cara entre as cidades pesquisadas. O levantamento é feito em 27 capitais. A banana e a farinha tiveram a maior alta. Os preços podem passar dos 15 reais. A justificativa tem relação com as dificuldades para produzir. Que nós estamos sabendo que houve aí sequias dos rios, incêndios florestais, tudo por conta da ausência da chuva. Isso com certeza tem um impacto né, na produção desse produto. Né? No geral, o preço da cesta básica de Manaus, composta por 12 produtos, subiu 7,92% em relação ao mês de janeiro. E tem custado R$ 321,29. A tendência é que os altos preços se mantenham até maio. Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em tempo impresso com o repórter Luiz Henrique Oliveira, direto da redação. Boa noite. Boa noite Marcela. Confira agora os destaques do Jornal em Tempo desta terça-feira. O preparador de goleiro do Princesa de Solimões, Francisco Oliveira, foi preso em Manacapuru após arrancar adentadas parte da orelha de sua mulher. E o Tribunal de Justiça do Amazonas vai realizar um mutirão para entregar certidões solicitadas desde 2009. O prejuízo já chega a 55 mil reais. E Davi Sayague nega sua saída do boi Bumbá caprichoso. Esses e outros destaques no seu Jornal em Tempo desta terça-feira. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.